Esse veículo aqui eu vou estar mostrando para vocês aqui agora a parte de baixo. E chegou aqui pra gente, o condutor falou que não conseguia engatar ré, tá? Então deixa eu mostrar aqui para vocês o que aconteceu aí de primeira instância. Perguntei para ele se ele viu alguma mancha de óleo na garagem dele. Ele falou que tinha uma pequena mancha e não se atentou muito, né? Olha o que aconteceu na coifa aí do câmbio, lá do câmbio aí, vazando todo o óleo do câmbio, pessoal. Então, qualquer tipo de vazamento, eu venho salientando isso nos meus vídeos, né, pessoal? Sempre informando e deixando bem explícito isso aí. Qualquer tipo de vazamento que você tiver no veículo, pessoal, pare de imediato, tá? Porque nesse caso eu vou trocar a coifa, a gente vai colocar 2 litros de óleo aí e vou sair com o carro para teste, tá? Pode ser que ele tenha sorte de não ter que abrir o câmbio para fazer a parte interna do câmbio, né? Para fazer troca de engrenagens e afins, que a gente também é especialista nisso, tá, pessoal? Tá procurando um reparador de câmbio aí, especialista no mercado aí, é só procurar a gente, tá? A gente vai ser um prazer atendê-los e passar orçamento para vocês, tá? Então agora, de imediato, a gente vai trocar essa coifa, tá? Colocar 2 litros de óleo de câmbio, porque vazou, tá? Totalmente, tá? E o problema aí maior aí, o maior não, né? Um problema que pode se agravar é esse câmbio aí não engatar ainda a ré, porque ter danificado a engrenagem, tá? E fora, pessoal, que esse vazamento aí, vocês podem ver que já está infectando a bucha de bandeja, né? Daqui a pouco ela pode também ocasionar aí de cair em cima da bucha, infectar e estourar a bandeja também, tá, pessoal?